Oi, pessoal, eu sou o Marcos, essa é a Toca do Aventureiro. Eu tô com uma convidada aqui, a minha mais melhor amiga, a Nena. Fala oi, Nena. Oi. A Nena tem um presente pra mim do meu amigo Thiago e da Denise. O que que é, Nena? Deixa eu ver. Vamos ver o que que é. Você olhou aqui dentro, Nena? Ah, vamos ver. Olha, olha. Opa! Olha que sacola bonita. Olha, o que você acha da sacola, Nena? E, ó. Ah! A Cidade da Raposa, romance de Tormenta do Lucas Bornet. Acabou de sair. Obrigado, Thiago. Obrigado, Denise. Tchau. Você já tá dando tchau, Nena? Então tá bom, tchau, Nena.